Dedinho pra cima, jogo de ladinho, não jogo do ladinho então. Corto pro meio, parto pra comemoração. Só bola na gala, só bola da gala. Foi só ligar, rubro negro, Cebolinha tá chegando no Flamengo. Foi só ligar, rubro negro, Cebolinha tá chegando no Flamengo. Sai do meio, sai que o Cebolinha tá sem fruta. E aí, tudo bem? Como é que tá? Tá bem? Tudo bom? Sim, por conta do Leão, quero ver agora. Tudo bem? Bem-vindo. Obrigado. Tamo junto. Eu fui para o Derek Redor. Eu não sei que manda aqui. Parabéns, Cebola. Fala, nação rubro-negra, não vou nem perguntar se tá tudo bem com vocês, porque após a última ridícula partida do Flamengo, e o Flamengo está a um ponto da zona de rebaixamento, ninguém tá feliz nesse momento. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre essa oportunidade de mercado em relação ao Soteldo. Vou trazer aqui os números desse jogador para ver se vale a pena ou não a gente tentar contratar ele. Em relação ao Fabrício Bruno, pelo menos uma boa notícia em meio a tantas notícias ruins. Em relação ao Marcos Braz, né, tá provando do próprio veneno. Falou da logística do Flamengo e agora está fazendo a mesma coisa que ele criticou em 2018. Complicada essa situação, né? Em relação ao Paulo Souza, ele quer tudão e o Flamengo vai pagar tudão para ele de uma vez só. Mais uma multa aí que a gente está empilhando em relação a essas escolhas erradas de técnicos. Em relação ao Bruno Henrique, infelizmente, a pior notícia veio. E é a notícia de que ele vai ficar mais ou menos um ano fora. Complicada essa situação. Essas e outras vocês encontram agora na Flagelo TV. Mas antes disso, deixe seu like, se inscreva no canal e baixe o aplicativo do OneFootball, que é o melhor aplicativo para futebol no celular. E lá vocês encontram as notícias atualizadas também do Flamengo. Baixe, é o primeiro link na descrição do vídeo e vamos para as notícias, que é o que interessa. Incrível! Incrível! Nada é impossível! Isso aqui é Flamengo! E nação rubro-negra, falando sobre oportunidades de mercado, e dessa vez devido a essa grave contusão do Bruno Henrique, vamos ficar até mesmo podendo ficar um ano sem a gente ter o nosso Bruno Henrique, nosso atacante aberto pela esquerda, mesmo com a chegada do Everton Cebolinha, segundo a Raíssa Simplício, jornalista, o Flamengo está analisando e provavelmente vá ao mercado e vá contratar um atacante para poder substituir essa ausência gigante do Bruno Henrique durante muito tempo. E aí, a imprensa mexicana está noticiando que o Soteldo, que está no Tigres do México, não deve continuar nesse time por problemas graves de indisciplina e também por problemas ali de falta de compromisso na pré-temporada. Eu estou com os números aqui para a gente poder analisar do Soteldo, mas a verdade é a seguinte, é um jogador que já despertou interesse do time do Flamengo há um tempo atrás e agora, devido a essa lesão, se criou essa oportunidade de mercado para poder trazer o Soteldo para o time do Flamengo, mas eu vou analisar os números e aí eu debato com vocês se vale a pena ou não. Quero saber a opinião de vocês. Vamos lá para os números. Ele tem 16 jogos pelo Tigres do México e 4 jogos ele foi o titular, tá? Então desses 16, 4 ele atuou desde o começo. Ele tem 1 gol, 2 assistências, tem 20 passes para a finalização dos companheiros, né? Aqueles passes que deixam o cara ali em condições de chutar para o gol. Tem 10 finalizações, dessas 10 finalizações, 50% foram em direção ao gol. 12 perdas de bola por jogo, eu acho esse um número bem alto, né? Mostra aí um pouco de displicência. 80% dos passes certos e o Soteldo tem apenas 24 anos. A gente sabe dos problemas de indisciplina do jogador quando ele estava na época no Santos e a gente pôde ver aí também que no Tigres do México ele não conseguiu ir com tranquilidade na sua jornada. Então até por isso que os jornais mexicanos estão dando como certa a saída dele o mais rápido possível. Tanto que o Tigres, conforme noticiou esses jornais, já está aceitando ofertas aí para tentar negociar o jogador. Eu acho uma boa oportunidade de mercado. Eu traria o Soteldo, gosto do futebol do Soteldo, é exatamente na posição ali do Bruno Henrique e a gente está precisando de jogador. Agora, depende do valor do Tutu, né? Também não dá para gastar rios e rios para trazer o Soteldo. Mas se for uma engenharia financeira ali que encaixe no caixa do Flamengo, não deixe assim um rombo nos cofres, consiga o Flamengo fazer essa contratação sem muito ônus financeiro, aí eu apoio e eu queria saber a opinião de vocês. Por favor, coloca aqui embaixo no vídeo sobre essa oportunidade de mercado devido a essa grave lesão do Bruno Henrique.
Nação Rubro-Negra, falando agora sobre logística. A logística do Flamengo, tão criticada pelo Marcos Braz em 2018, e o Marcos Braz é o homem forte atualmente do futebol do Flamengo, em 2018 ele não era. Essa mesma logística que o Marcos Braz criticou tanto, porque a gente tinha jogado em Belo Horizonte em 2018 no fim de semana, voltamos para o Rio para a gente ter que voltar para Belo Horizonte na quarta-feira. E aí o Marcos Braz descascou na época, né, sobre a logística do Flamengo. E agora, Marcos Braz, você vai falar o quê? Complicada essa situação, eu não gosto de ficar criticando no vazio. Não gosto de criticar só por criticar. Mas, pô, é uma vergonha o que o Flamengo fez dentro de campo na última partida do Flamengo. O melhor seria eles ficarem lá e ir treinando. Pelo menos teria mais tempo para treinar, mas não. Voltaram para o Rio de Janeiro para a gente ter que voltar para Belo Horizonte para a gente jogar quarta-feira. O Marcos Braz é o homem forte do futebol. Criticou um tempo atrás. O nome disso é telhado de vidro. Ele criticou e agora fez igual. E as informações que chegam, que alguns pilares dentro do Flamengo que pediram, né? Acharam que seria melhor isso, até por causa do medo dos fogos, né? Que poderiam soltar a torcida do Atlético Mineiro. Pelo amor de Deus, que conversinha, né? Não quer ficar longe de casa, é lógico, os jogadores não querem ficar longe de casa. Mas o Marcos Braz é um homem forte do futebol, será que não tem mais tanta autonomia assim? Tá complicada a nossa situação, uma vergonha no Campeonato Brasileiro, uma partida ridícula, com mais uma vez a gente vendo o Arão trotar, mas a culpa não é só dele não, é o que eu venho falando há muito tempo. A culpa não era dos técnicos, cara, 5 técnicos passaram, já é o 6º. E ninguém dá jeito nos jogadores, será que o problema não é os jogadores? Pelo amor de Deus, lógico que o problema são os jogadores, cara. Ninguém desaprende a jogar bola, não. Só que às vezes o foco, que em 2019 era só o futebol, hoje em dia pode estar ali várias distrações, né? Onde que o jogador se distrai, perde o foco. Brincadeira, né, cara? Brincadeira. É o que eu venho falando. Você lembra que tá dormindo os títulos desde 2019. E aí a liderança do futebol, que era para ser forte ali, programação já era de ficar em Belo Horizonte, os caras voltam. E aí, Marcos Braz, vai falar o quê no seu Twitter de 2018? Complicada essa situação, queria saber a opinião de vocês. Pô, tá complicada mesmo a nossa situação. Estamos a um ponto da zona de rebaixamento. Um time que recebe 25 milhões de reais por mês. Esse é o valor, mais ou menos, do salário rubro-negro. E nação rubro-negra, pelo menos uma notícia boa em meio a tantas notícias ruins. Fabrício Bruno tem grandes possibilidades de ser relacionado para essa próxima partida do Flamengo contra o Atlético Mineiro. O planejamento do Flamengo era dele ter treinamento em período integral na data de ontem e, se tudo correr bem nos próximos treinamentos, a gente vai poder contar com o Fabrício Bruno, que vem fazendo muita falta na zaga do Flamengo. É um cara que chegou, dominou o território e, infelizmente, teve um problema gravíssimo de lesão no pé, e aí depois teve que operar, aquelas complicações que a gente já conhece muito bem do departamento médico do Flamengo. Então, finalmente, a gente vai poder, depois de muito tempo sem contar com o zagueiro, poder contar com ele, muito provavelmente. Vamos ver como é que vai ser o treinamento de hoje, e a gente vai ver, vai ter a certeza se ele vai poder ou não ser relacionado para essa partida contra o Atlético Mineiro, mas a possibilidade é gigantesca, tem feito muita falta. Queria saber a opinião de vocês, se vocês fosse um técnico, né? Será que ele tem oportunidade ali de conseguir a titularidade jogando o que ele estava jogando antes de se contundir? Eu acredito que sim, porque o time do Flamengo é um time que está precisando de zagueiro. Volta e meia um zagueiro se contunde, outro se contunde. Graças a Deus agora a gente pode contar com o Rodrigo Caio, mas a verdade é a seguinte: Fabrício Bruno estava fazendo muita falta e está a um ou no máximo 2 jogos de poder voltar. Pode ser que ele já entre nessa próxima lista de relacionados ou só fique para o fim de semana. Mas, graças a Deus, ele está voltando. Agora eu vou bater palma mais uma vez. Parabéns para quem fez a contratação do Paulo Souza. Paulo Souza ameaçou ir para a FIFA, né? Chegou, foi mandado embora, ameaçou ir para a FIFA. E o Flamengo vai ter que pagar mais uma multa, né? Mas o que, que é mais uma multa para tantos técnicos que a gente já mandou embora, né? Complicado, até chego a gaguejar de tanta raiva que eu fico, cara. De ver um elenco desse jogando um futebol ridículo. Por quê? Porque não tem cobrança, o Landim não cobra esses jogadores. Isso aí é claro que não cobra. E ele cobrava, né, na época que o Bandeira era o presidente. Mas agora ele não cobra, ele sendo presidente. Que ele prometeu que ele ia cobrar, que não ia ter modo banana. O modo tá mais do que banana, tá aí na cara, pelo amor de Deus. Pô, os jogadores não estão jogando nada e não existe cobrança, cara. Os caras estão totalmente acomodados nos títulos de 2019. Então, em relação a essa situação, a gente vai ter que pagar 6 milhões de reais à vista. É isso que o Flamengo vai ter que pagar, porque o Paulo Souza quer tudão.
quer tudão de uma vez. Não tá errado ele. Errado foi quem contratou ele, né? Mais uma multa. Pra gente empilhar de multa aí. Em vez de trazer técnico, que a gente sabe que deu certo. Mas beleza, não vou ficar remoendo essa situação não. Espero que o Dorival Júnior dê certo no time do Flamengo. Mas tá aí, ó, o registro de mais uma lambança da diretoria do Flamengo. Vamos ter que ir lá e pagar 6 milhões, além das rescisões aí do pessoal da comissão técnica. Então, é muito dinheiro que a gente vai gastar, mais uma vez, por erro na hora de contratar. Foi o que o Domenech falou, parece que me contrataram sem saber como é que eu jogo, como é que é o meu estilo de jogo, isso na época, né? Parece que continua, vai contratando só por contratar, não vê como é que é o estilo de jogo do cara, se vai encaixar com o estilo de jogo do time do Flamengo. Complicado, cara, complicado alguém fazer esses jogadores jogar, cara, complicado. E infelizmente, galera, a notícia é muito ruim pro nosso Bruno Henrique, nosso Steve Wonder da Gávea. Infelizmente, o exame de imagem mostrou uma gravíssima lesão multiligamentar no joelho direito dele. Deve ter ferrado realmente todos os ligamentos do joelho por causa daquele totozinho, né, que o jogador do Cuiabá deu no pé dele. E aí ele, infelizmente, quando foi botar o pé na grama, a grama também não estava tão boa assim e teve aquele gravíssimo rompimento ali dos ligamentos, né? E agora ele não vai poder entrar em campo por até um ano, de 10 a um ano. Então, a situação tá muito complicada. Um ano sem o Bruno Henrique, cara. É uma perda, assim, muito significativa no elenco do Flamengo. Um cara que já tá identificado com a torcida, já sabe como os companheiros jogam, é um cara de altíssima velocidade. A gente vai precisar, sim, repor essa contratação. Não é com o Everton Cebolinha, tá? O Everton Cebolinha joga naquela posição, mas a gente precisa de um reserva. A gente precisa de um jogador, e pode ser o sorteio desse jogador, mas a gente precisa de um cara para ficar no lugar do Bruno Henrique. Um ano, cara, sem ele. Só vai ter ele ou em maio do ano que vem, ou em junho do ano que vem. Pelo amor de Deus, é muito tempo, cara. E numa fase decisiva pra caramba. E aí, devido a esses exames de imagem aí, ele vai ter que realmente passar por um processo cirúrgico. Não vai ser aquele procedimento mais cauteloso, né? Aquele que é somente fisioterapia, essas coisas. Não, não vai poder. Esse exame de imagem constatou que vai ter que ser feita essa cirurgia. Força Bruno Henrique, família do Bruno Henrique está vindo aqui para o Rio de Janeiro para ficar com o atleta. É um momento que realmente ele fica com o coração partido, a gente também. E a diretoria vai ter que se mexer e contratar um jogador que seja ali, pelo menos que não seja... Eu sei que é difícil ter um jogador à altura do Bruno Henrique, mas que pelo menos complete ali o elenco do Flamengo quando a gente não possa contar com o Everton Cebolinha jogando aberto pela esquerda. Valeu, nação rubro-negra! Tamo juntos, fiquem com Deus, que dias melhores venham pra gente. Até a próxima e